moedinha, ajuda o pobrezinho. Obrigado, obrigado. Dê uma moedinha, ajuda o pobrezinho. Olha, vai cair, olha, vai cair. Está aqui, está aqui, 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 o da esquerda, da esquerda, da esquerda, da esquerda, da esquerda, da esquerda. Ah, oh, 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 aqui, levanta, levanta, levanta. Está a ver? Tu não vales uma pista. Eu não, não amo. Ui, cuidado, cuidado que vai cuspir fogo. Chama os bombeiros, olha, chama os bombeiros, olha, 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 chama os bombeiros, olha, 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 olha. Vá, até eu faço essa merda, meu, foda-se. Estás paneleiro dos olhos, hein?